boa noite a todos vocês. Programa aqui, um ramalho, quanto mais distante, mais perto de você. Hoje, quinta-feira, 16 de setembro de 2021, hoje é o dia de São Cipriano, tá bom? Queremos agradecer, primeiramente, a Deus por estarmos aqui, aos nossos patrocinadores, familiares e amigos. Hoje eu vou conversar com uma pessoa muito especial da cidade de Itacaimbó. Hoje ele mora em Caruaru, mas nasceu em Itacaimbó e é um grande artista, um grande poeta. Boa noite, seu João Quaresma. Boa noite. Tudo bom? Tudo bom, é um prazer estar aqui. Prazer é nosso, seja bem-vindo, viu? Obrigado. É um prazer enorme. Seu João Quaresma, ele é pai de Rosemary Quaresma, do grupo Flor e Barro. Lembram, gente? Quando o grupo esteve aqui de dança, ela falou que o meu pai é poeta. Digo, vamos trazer ele, tá bom? Então é com muita honra que a gente traz o seu João Quaresma aqui. Eu sou o rei da terceira idade, tá? A gente tem aí o Estatuto do Idoso, a Lei do Idoso, a Lei 8.846, que é muito importante, tá? Para você jovem que um dia vai chegar na idade, tá certo? Conhecer a Lei 8.846, que é a Lei do Idoso e o Estatuto do Idoso, para saber que eles estão na ativa aí, dançando, atuando, certo? Fazendo música e fazendo poesia. Não é verdade? Exatamente. Me conta aí, onde foi que nasceu João Quaresma, hein? Itacaimbó. Itacaimbó, né? Itacaimbó. Qual o nome dos seus pais? Juliandro e Luzia Quaresma. Mas tem algum poeta na família ou foi assim? Conta essa história aí. Conta essa história pra gente. Essa história foi o seguinte, eu era vendedor. Certo. E andando, pensei, digo, será que eu sei fazer alguma coisa para Itacaimbó? Aí comecei a escrever, comecei a lembrar do povo e fiz essas poesiazinhas. Batia a saudade, não era? Batia a saudade, pensei, seu fulano, tem uma fazenda, você era fazendeiro, era vaqueiro, era... Aí fiz, aí deu certo. Aí deu certo, aí fiz muitos cordéis, doei tudinho. Certo, o senhor falou aí sobre vaqueiro, então me fala aí sobre sua primeira profissão, que foi vaqueiro, né? Eu era tirador de leite da fazenda Santo Inês de Fausto Araújo, com muito orgulho. Uhum. Em 1972, fui para Caruaru trabalhar no Compre Bem. Passei 20 anos. Mas trabalhou muito como vaqueiro? Trabalhei de 12 anos até os 30 anos. Foi mesmo? Eu casei lá, tenho duas filhas lá, Rosimério e Rosiane. Sua esposa também, Itacaimbó? Itacaimbó também. E as meninas nasceram em Itacaimbó? Itacaimbó, todas as duas. Itacaimboense, sabia não, viu, Peri? São todas as duas é de Itacaimbó. Eita, que coisa boa, rapaz. E tenho orgulho de ser filho de lá, viu? Que coisa boa. E tem muita gente de lá aí que está participando. Eu tenho orgulho de lá. Tem o diretor de cultura de lá, que é o meu amigo Ivan Nunes. Prefeito Álvaro, um abraço para vocês. Tá? Erivaldo Entrevista. Eu tenho um carinho enorme pelo pessoal de Itacaimbó, essa cidade aqui vizinha da gente, né? A gente que vive nessa natureza, na beleza que é a nossa Pedra do Cachorro, que é Itacaimbó, São Caetano e Brejo da Mata de Deus. Então, nós somos todos irmãos. Então, um abraço para todos vocês da cidade de Itacaimbó. E o senhor estudou onde lá em Itacaimbó? Estudei no Grupo João Guilherme, calça curta, né, naquele tempo. Isso. Depois fui no Ginásio Francisco de Assis Barros, fiz a quarta série. Certo. De lá, terminei meus estudos, segundo grau, no Álvaro Luiz, em Caruaru. Certo, muito bem. Me diga uma coisa, com quantos anos, qual foi o ano que o senhor foi de Itacaimbó para Caruaru? 1972. 72. De trem, a viagem foi de trem na época. Foi de trem. De trem na época. Tá vendo, rapaz. 1972 foi de trem, fomos de trem. Me diga uma coisa aí, demorava muito para chegar de Itacaimbó, Caruaru? Não, era ligeiro, era bom, naquele tempo era bom demais. Rapaz. Era bom. Mas o senhor foi morar em Caruaru já com uma proposta de emprego? Foi não, porque meu patrão disse que não dava mais, sei o que é. O filho dele era gerente geral do Manorte. Certo. E o comprimento era do dono do Manorte, Jorge Batista. Certo. Ele disse, você não compre bem? Eu digo, certo, aí me deu um papelzinho, eu fui lá levar para o teste. Eu fui para o teste, para minha felicidade. Era 50 vagas para 12. Muita gente, era 150 pessoas naquele tempo. Eu digo, será que eu passo? Aí, naquele tempo era papel pautado, né? Era. Quando me deram, aí eu entrei para fazer o teste. Eu fui, quando eu olhei as quatro operações de conta, tudo na mão naquele tempo, aí era o que eu tinha estudado na quarta série de Itacaimbó. Terminei ligeiro, está certo? Eu não sei não. Quando é que está o resultado? Minha sexta-feira, quando eu cheguei lá, eu tenho esse orgulho ainda. Quando ele olhou, eu estava em segundo lugar. Olha que maravilha. No meio de 50, eu tirei segundo lugar. Coisa boa. Para Recife, estagiei e voltei para cá. E aí, fui para cá em 93, fui para Recife. Lá passei 5 anos, aposentei e voltei. Aí fui ser vendedor.
foi quando eu comecei a pensar em fazer esses cordéis para atacar em Bó. Pra ocupar a mente, homenageando o povo da minha cidade, quem era, você foi. Não é história de vir dizer aí, não. Certo. Cara, e Lampião foi dizer para onde? Mas não vi Lampião fazendo isso, né? Eu estou contando a história que eu vi. Que trilhou, né? Exatamente. A história que trilhou. Exatamente. É isso aí, pessoal. Estamos conversando aqui com o poeta João Quaresma, da cidade de Itacaimbó, mas mora atualmente em Caruaru, tá? Quando a gente voltar agora no segundo bloco, já vai ter poesia para vocês. Então não saiam daí. E você que está assistindo, familiar, amigo de seu João, vamos compartilhar o programa, vamos curtir. Quem quiser fazer alguma pergunta para ele, fique à vontade. A gente volta daqui a pouquinho. Vamos para o nosso primeiro intervalo, tá certo? Não sai daí não, viu? Mais qualidade, mais velocidade, mais vantagens, a Andernet Telecom tem tudo isso e muito mais. Suporte técnico de qualidade que somente um provedor homologado pode oferecer. Temos planos de 15 mega e 35 megas. Vem fazer parte da Andernet Telecom você também. Tá esperando o quê? Estamos prontos para conectar você ao mundo. Entre em contato conosco através do WhatsApp nos números 99497-5166 ou 98956-5055. Andernet Telecom. Mais velocidade, mais possibilidade. DJ Neto Mário, tudo o que você precisa em iluminação, som e projeção. WhatsApp 99273-4591. Garanta o melhor para o seu evento. DJ Neto Mário. DJ Neto Mário, agitando a galera. Buga das Coxinhas, ligou, chegou. 99981-2945. A melhor coxinha da cidade. Panificadora Bom Jesus. Pães, bolachas, bolos, tortas, salgados, diversos tipos de lanches, variados sucos. Uma deliciosa sopa no final da tarde. Cuscuz recheado e sanduíches. O melhor pão da cidade você encontra na Panificadora Bom Jesus, aqui no centro da cidade. Em frente à Movelaria Santo Antônio. Organização, Claudinho, Daiane, Cláudio da Padaria e Arineide. WhatsApp 99969-6614. Panificadora Bom Jesus. Joeli Jeans. Vendemos no atacado para você, lojistas e consultoras. Conhecidas sacoleiras. Fica na rua José Luiz da Silveira Barros, número 122, no centro de Cupira. Atendemos pelo WhatsApp DDD 819-9828-9533. Joeli Jeans. Almeida e Ramos Odontologia. Temos o melhor para a sua saúde bucal. Procedimentos estéticos, botox, preenchimentos, lábios, rugas e etc. Venha manter o seu sorriso bonito e saudável. Restaurações, cirurgias, clareamento, próteses, tratamento de canal. Valorize o seu sorriso. Confiança, segurança e conforto te esperam aqui. Na Almeida e Ramos Odontologia. Venha conferir. Almeida e Ramos Odontologia, Praça Josué Gomes, ao lado do Banco do Brasil, em São Caetano. Fone 99375-9550. Marque a sua consulta. Somos Almeida e Ramos Odontologia. Alfa Energia Solar. Economize até 95% na sua conta de energia. Vejam as vantagens. Valorização do imóvel, economia imediata, durabilidade, confiabilidade, proteção contra reajustes tarifários.
Financie até 100% do valor sem entrada. Até 90 dias para começar a pagar. O orçamento é grátis. Organização Reinaldo Pontes e Antônio Neto. WhatsApp 98183-3269. 99509-9955. Alfa Energia Solar. Farmácia Bom Jesus, sempre trabalhando para atender melhor o seu cliente. Medicamentos éticos e genéricos, perfumaria, fraldas adulto e infantil, oferecemos o melhor atendimento para a sua família. Aferição de pressão e teste glicêmico capilar. Você é muito importante para nós. Farmácia Bom Jesus, ao lado da Movelaria Santo Antônio. Fone 3736-1225. Organização Marta Lira e Filhas. Olha aí o programa que o Ramalho está de volta, o programa que leva a cultura, a alegria para vocês, a música, a dança, o teatro, o circo. E hoje trazendo a poesia para vocês através do senhor João Quaresma. Gente, ó, e marcando presença já a sua família aqui, ó. Tá aqui, ó. A Maria, que é irmã de seu João. Bebé, que é sua esposa, um abraço bem carinhoso. Jailton, seu genro. João Gabriel, que é neto dele. Josi e Anderson, do grupo Flor e Barro. Mary e Roseane, que são filhas. Cássius e Elga. Então aí a família, os amigos, já estão marcando presença aqui no programa, tá? E tem também aqui a pessoal que está assistindo aqui de São Caetano, ó. Quero mandar um abraço para Rita Bezerra, lá do Alto do Xerém, um beijo bem grande. Neves Silva, lá da Rua José Ramos. Neves, um beijo para você e para teu esposo Jefferson. Minha prima Rita, Fernando Martins, boa noite a todos. Tá? Compartilhem, curtam, comentem aí o nosso programa. Estamos conversando hoje com João Quaresma. Que nome difícil, viu, gente? Ele que foi vaqueiro em Itacaimbó, trabalhou no Compre Bem em Caruaru, Recife, se aposentou e hoje está aqui, matando a saudade, não só de São Caetano, como de Itacaimbó e toda a região, através da sua poesia. E eu soube que lá em Itacaimbó, tá, tinha dois homens que passavam jogo do bicho e ele, com saudade, aquela recordação, fez uma poesia para eles, não é verdade? Exatamente. Vai passar agora para o pessoal de lá essa poesia linda? Vou passar agora. Pois fica à vontade, quem manda aqui é o senhor. Era dois senhores que gostavam de passar bicho. Certo. Miguel Nabuco e Luciano. Como era o nome? Miguel Nabuco e Luciano. É, muito bem. Aí eu escrevi isso. Miguel Nabuco e Luciano gostavam de jogo de bicho passar. Andava pela cidade gritando, olha o bicho, quem quer jogar? Andava com um tabaqueiro cheio de rapé para espirrar. Meu pai chamava-se Júlio Leandro, minha mãe Luzia. Ela devota de Frei Damião. Rezava o texto todo dia, cuidava muito de mim, era feliz se não sabia. Então ele fez duas homenagens aí, viu? Aos dois rapazes que passavam o jogo do bicho e também ao pai e à mãe, não é verdade? Isso. O rio Pujuca não era poluído naquele tempo. Água e peixe tinha demais. Homens e meninos pescando, tomando banho, carregando água em animais, tirando coco, chupando manga, a sombra dos coqueirais. Mas hoje o rio Pujuca está poluído. Água e peixe não existe mais. Aquela linda paisagem, o tempo não volta atrás. Acabou-se os pés de manga e os lindos coqueirais. É verdade. Olha, seu João, o senhor falou uma coisa, terminou? Transformei em poesia essa minha inspiração, lembrando dos carros de boi e o vaqueiro de nossa região, Zezinho de Itacaimbó, nas pichas de vaquejada. Estou muito boi no chão. Está vivo lá, morando lá. Olha, o senhor falou uma coisa muito interessante aí. Aqui em São Caetano a gente também passa por isso, né? Os coqueirais ao redor ali, o paredão. Acabou tudo. E hoje o que resta é o pessoal jogar guarda-roupa, cama, mesa, cadeira, tudo que tem de lixo, eles jogam dentro do Rio Pujuca, né? Então, assim, eu sou testemunha, viu? Eu sou testemunha que os prefeitos muitas vezes mandam limpar. Fazem a limpeza, mas o pessoal é mal educado, gente. Tá? Os próprios moradores sujam o Rio Pujuca. Tá? É para eles bem cômodo pegar o lixo e jogar dentro do rio. Então, pelo amor de Deus, gente, vamos manter o Rio Pujuca limpo, não só aqui em São Caetano, como em Itacaimbó, Caruaru, Bizeus, em todos os lugares, não é isso? Exatamente. Então, muito bonita a sua poesia aí. Muito obrigado. Sobre o Rio Pujuca. Muito obrigado, muito obrigado. Eu quero aproveitar e já mandar um abraço para minha amiga Adriana, viu? Que é escritora do Piabinha Prodígio. Tá, que ensinou no Colégio Pio XII. Ela fala justamente sobre isso, sobre
O Rio Pujuca. Então, um abraço para você, Adriana. E tem em Itacaimbó um escritor chamado Valdir Beltrão. Certo. Esse cara fez, passou 5 anos pesquisando. Itacaimbó não tem, não tem memorial histórico, não tem fórum, não tem, não tem memorial histórico, não tem nada. Mas esse livro é de pesquisa, não sei se está na, na secretaria. É muito bom, o cara é demais. Filho, é de, Itaca, filho de Itacaimbó, viu? É muito importante que tenha na biblioteca de lá essas histórias. É, eu acho que tem, né? Deve ter, né? Deve ter nas escolas. É a memória da cidade, até né? Até eu estou no meio da família, toda a família de Butô, toda a família de Butô. Muito com bom certeza. Também. Ô, seu João, e na sua família, quantos irmãos foram vocês? Meu amigo, só tinha eu e outro, meu irmão, faleceu. Uma família até pequena para ser do interior, né? Aí, geralmente é 12, 13, não, 14. Aí minha mãe morreu, meu pai casou ligeiro, aí arrumou... Eu tenho dois irmãos, parte e pai. Certo. Essa Maria aí, então, tá, e um Jadiel que mora em Santa Cruz do Capibaribe. Pronto. Certo. Somente minha família foi esse. Família pequena, né? E eu também só tive duas, teve três. Uma novinha morreu, ficou essas duas. É, Rosimere e Rosiane. Rosiane. Mary está aqui com a gente. Rosiane, Mary, Rosiane trabalha, assessora do vereador Lula Torres, lá em Caruaru. Um abraço para Lula Torres. Meu abraço, gosto muito dele, gosto muito de Lula. Ainda todo mundo, aquela família maravilhosa. Lula Torres tem aparelho, muito bom, educado. Eu já fiz festa para ele naquela localidade, porque na época do São João os vereadores chamam, né, a gente para ir fazer. A gente vai para a fundação, isso. E da fundação eles mandam para a gente fazer a festa. Muito católico. É verdade. Cara, muito bom. A pelada só dá Lula Torres, né? Não fosse Lula Torra Pelada, não tinha o que tem hoje. É verdade. Hoje tá bom, então. Gente, ó, não sai daí não, hein? Estamos aqui com o programa Quinho Ramalho pela Ativa Web TV. Eu quero aproveitar e mandar um abraço bem grande para Maico, que tá lá em São Paulo fazendo um trabalho maravilhoso, para Erickson, viu? Para todos meus amigos que fazem, né, dessa TV, que é uma das melhores aqui da região, chegar até vocês. Quero agradecer mais uma vez a Eduardo da Sublimais, que está aqui com a gente levando essa imagem maravilhosa. Paula Santana, um beijo no teu coração. Obrigado que ela hoje foi responsável aqui pelo cenário, fez toda a organização. Muito obrigado, tá? A gente vai para o nosso intervalo, não sai daí, viu, gente? Fica aí com a gente, tá? E daqui a pouco tem mais seu João Quaresma para vocês. Farmácia Bom Jesus, sempre trabalhando para atender melhor o seu cliente. Medicamentos éticos e genéricos, perfumaria, fraldas adulto e infantil, oferecemos o melhor atendimento para a sua família. Aferição de pressão e teste glicêmico capilar. Você é muito importante para nós. Farmácia Bom Jesus, ao lado da Movelaria Santo Antônio. Fone 3736-1225. Organização Marta Lira e Filhas. Luciano Churrascaria e Lanchonete, 10 anos servindo os melhores pratos. Self-service sem balança e o melhor rodízio da região. Café da manhã, almoço, janta e lanches diversos. Temos também lojas de conveniência. Qualidade e bom atendimento você encontra em Luciano Churrascaria e Lanchonete, BR-232, em São Caetano, em frente ao posto de Rogério Cavalcante. Fone 3736-1434. Organização Luciano e Rose Márcio. La Maiara Baby, grandes marcas, grandes promoções. Convido a todos vocês para vir nos prestigiar, vir conferir nossas promoções e graças a Deus com muita variedade, não só tem Maiara, como tem multimarcas aqui em São Caetano e estão com preço bom, muitas promoções, muitos produtos de qualidade e é uma honra receber todos os caetanenses aqui no meu estabelecimento da Maiara Baby. Venha, venha aqui, venha conferir nossos preços, nossas qualidades aqui da Maiara Baby. 10% no cartão, 20% à vista. Faça-nos uma visita na Avenida Luiz Coimbra, aqui em São Caetano. Filiais, Toritama, Caruaru e Santa Cruz do Capibaribe. Organização, Fátima e Lula. Movelaria Santo Antônio, conforto e qualidade para o seu lar. Quem tem o carnê Torres já tem crediário pré-aprovado.
sem entrada, parcela para 30 dias, no cartão 12 vezes sem juros. Movelaria Santo Antônio, ao lado da Farmácia Bom Jesus. Trabalhamos com todos os tipos de cartões e financeira Torres. Organização Medinho e Daniela. Estamos de volta com o programa aqui, o Ramalho, pela Ativa Web TV de São Caetano, Pernambuco, para todo o Brasil. Muito obrigado à sua audiência. E eu quero aproveitar que a gente falou na Movelaria Santo Antônio e dizer a vocês que a promoção vai até o dia 30 de setembro, viu, gente? Você compra parcelado em até 10 vezes no crediário Torres, sem juros, viu? Essa promoção só mesmo na Movelaria Santo Antônio, tá certo? Você não pode perder. Gente, ó, eu tenho aí dois casais que completaram ano, né, de casados aqui nesse mês agora, tá bom? Que é o mês de setembro. Que é... Pode deixar, Rose, pode deixar, fica à vontade, não se preocupe não. Ô, Eduardo, tá pronto aí? Tá? Jane, Tarcísio, Dede e Mariluce. Fica à vontade, pode ficar à vontade, tá passando as fotos ali. Eu quero parabenizar os meus vizinhos, Jane e Tarcísio, tá? Olha aí a família completa, os filhos, Fábio, Tarciana, Renata, Michele e todos os netos, hein? Inclusive João Leite, hein, que é um dos maiores artistas, tá bombando aí na internet, fazendo vídeos maravilhosos sobre a história de personagens de todo Pernambuco. Então, João Leite, um abraço para você, tá? Tô sempre compartilhando. Jane e Tarcísio, parabéns para vocês, 50 anos de união, que Deus abençoe cada vez mais vocês, tá bom? Um beijo no coração. E também Deda e Mariluce, lá no Janga. Meu irmão José Fortunato, que toda semana ele marca presença aqui no programa, tá? Hoje ele está em Caruaru, fazendo entrega, deve estar lá em Naldinho. Ele vem fazer a entrega e fica lá em Naldinho, no dormitório. Então, um abraço para Deda e Mariluce, 35 anos de casados, beleza? Então, que a união seja sempre essa força. Um beijo para vocês, parabéns, viu? Temos também aí um vídeo maravilhoso da feirante mais antiga aqui de São Caetano, que é Dona Anunciada, com 87 anos, que foi manchete no jornal O Cotidiano, lá em São Paulo, essa semana, e também no programa, no blog do Pastore, tá? Coloca aí, Eduardo, pra gente ver aí Dona Anunciada. Oi, pessoal! Estou aqui na banquinha de Dona Anunciada, em São Caetano, Pernambuco, Brasil. Ela que é a feirante mais antiga no comércio aqui. Vamos bater um papo com ela, né? Bem rapidinho. Ela tá aqui tomando um sorvete depois do almoço. Boa tarde, Anunciada. Boa tarde. Tudo bom? Tudo bom. Como é o seu nome completo? Maria Anunciada do Carmo Ramos. Eita, que maravilha. Nome grande, hein? Quantos anos? 8.7. Então, 87 anos, né? E aqui na feira, quantos anos? 54. 54 anos. Dona Anunciada, quantos filhos a senhora tem? Seis filhos. Família linda e abençoada, um beijo pra senhora, viu? Obrigado. Que Deus te abençoe. Manda um abraço aí pro pessoal de São Paulo. Um abraço pra todo mundo de São Paulo. Beijo. Principalmente pra Joãozinho. Eita, que coisa boa.
queijo, cinema, padaria, todo vapor. Tudo tinha, não era? Atado postal sonoro, muitos corações se apaixonou. O salão da Rádio Gazeta, Bolero e Valsa, Chico Araújo dançou. Eita, que maravilha. Olha aí que coisa boa, hein? Cada vez que... Oi. Olha aí que maravilha. Gente, eu quero mandar um abraço carinhoso aqui para Alda Matias, que é gestora da Escola Augusto Tabosa, onde o João Quaresma trabalha, né? Ainda está na ativa, né? Nativa. Se aposentou. Ainda estou lá ainda. Cumpre bem, poeta, cordelista e ainda está trabalhando na escola. Para não fazer raiva a mulher, né? Tem que muito bem. Tem que a melhor coisa é trabalhar, né? Exatamente. A mulher não gosta muito não, viu, de homem dentro de casa, não. Exatamente. Que atrapalha, né? Exatamente. Pois um abraço aí carinhoso para Alda Matias, para o corpo docente, para os alunos, todos vocês que fazem a educação, tá? Na Escola Augusto Tabosa, beleza? É isso aí, gente. Ó, gente, eu falei no começo do programa, né? Da questão do programa Quinho Ramalho, né? Que leva a música, a dança, o teatro, a poesia. E essa semana, nós que somos de circo, eu falo nós porque eu também sou de circo, tá? Tivemos ontem uma triste notícia, porque uns amigos meus, que é Karen, né? E seu esposo Ala, eles estão em Picos, no Piauí. Eles estavam fazendo a mudança lá de Picos para vir para Maceió. Porque você sabe, né? Artista de circo é igual jogador de futebol. Arruma um contrato, aí vai embora. Quando eles estavam vindo, tá? O ônibus deles e o carro pequeno que estava no reboque incendiou. A sorte foi que a cunhada de Karen, né? Que é a irmã de Wala, eles viram quando começou o incêndio na parte traseira. Porque sabe, no ônibus do circo é uma moradia. Na parte de trás é a cama, no meio é a cozinha, sofá, enfim. É uma casa dentro do ônibus. Tá? Então, quem olhar no meu Face aí, no Facebook de Quinho Ramalho, vai ver. Viu? O ônibus incendiou, deu tempo deles saírem, graças a Deus que eles saíram de dentro do ônibus, mas pegou fogo todo o ônibus, pegou o reboque, ainda pegou o carro de passeio dele. Eles ficaram só com a roupa do corpo, mas graças a Deus com a vida, para recomeçar, né? Porque estão vivos para contar essa história. E todo mundo que é de circo e amigos do pessoal, da família, estamos numa campanha, viu? Eu vou colocar hoje, quando eu chegar em casa, eu vou colocar nas redes sociais para o pessoal que é meu amigo, que gosta de ajudar, de colaborar. Vou dar o número do Pix agora, vou dar o número para vocês. E quem puder ajudar, é só ajudar diretamente para eles lá. Não quero nada para o programa Quinho Ramalho, nada para mim, para o meu não. Vou lá, dá para vocês e vocês ligam e ajudam quem puder, tá certo? Então eu quero mandar um abraço carinhoso aí para Karen e o Alas Acioli, que estão lá na cidade de Picos, tá? O DDD de lá é 86, DDD de Picos, tá? É no Piauí. O número é 99569-6848. Picos no Piauí. O Pix é gabi-23docirco@hotmail.com, tá? Em nome de Gabriele Dayara de Souza Acioli, que é irmã de Wallace. Então, gente, ó, é o esposo, a esposa, tá? A cunhada e uma criança. Eles estão lá em Picos. Eu quero agradecer o pessoal de Picos, no Piauí, que está dando o maior apoio para eles. Eles perderam tudo, gente. Se vocês verem a foto, queimou todo, ficou só o ferro, tá? Então, quem puder ajudar, eu agradeço muito. Você sabe que faz 1 ano e 8 meses que o pessoal de circo está parado. Então, quando eles começaram a voltar, aconteceu isso aí. Mas há males que vêm para o bem, nada acontece por acaso, viu, gente? É só entregar nas mãos de Deus, graças a Deus, que eles estão com vida e eles vão recomeçar. E um dia contar essa história para todo mundo. Quando eu chegar em casa, eu vou colocar a foto, vou colocar tudo para vocês. E quem puder ajudar, vai ajudar diretamente a nossa amiga através de Gabriele Dayara de Souza Acioli, tá bom? Karen, que é filha do palhaço Bolachinha, filha de Cida, um beijo para você. Levante as mãos para os céus e agradeça a Deus que vocês estão com vida, tá? Bens materiais a gente consegue ao longo dos anos, viu? O importante é a vida da gente, que é mais importante. Gente, ó, esta semana São Caetano foi notícia duas vezes em São Paulo, viu, gente? Primeiro foi no Jornal Cotidiano, no dia 14. Uma matéria sobre São Caetano aqui. As duas São Caetano, São Caetano do Sul e São Caetano aqui da Raposa, tá? E no dia 15, ontem, passou no programa Estação ABC, no blog do Pastore, toda a história daqui, de quando foi fundada a cidade. Eu coloquei o dia 11, que foi a emancipação, coloquei algumas coisas lá da Serra do Zumba, coloquei algumas da Pedra do Cachorro,
Muitas coisas eu mandei para lá, tá bom? Então, um abraço carinhoso para Humberto Pastore, que é jornalista, o pessoal de Santo André, São Bernardo do Campo, São Caetano do Sul, todo ABC Paulista. Muito obrigado pela homenagem a São Caetano. E muito obrigado também ao prefeito Josafá Almeida e também Heraldo, né, que respondeu pelo esporte no campo no dia 11, e o pessoal também aqui da corrida. E parabenizar o nosso atleta Enio, que foi o vencedor da corrida de emancipação. Então, muito obrigado a todos vocês que participaram desta programação e desta matéria sobre a nossa São Caetano aqui em Pernambuco, viu, gente? E um abraço carinhoso para o pessoal de São Caetano do Sul. Valeu um bocado, hein? Vixe, Maria. Quero mandar um abraço aqui para Caetano Artesão também, que mandou umas peças lindas para a gente divulgar também nas páginas do programa Quinho Ramalho, tá bom? A gente vai para o nosso intervalo, não sai daí não, que a gente volta para a gente encerrar o programa com esse poeta maravilhoso, João Quaresma. Sai daí não, hein? DJ Neto Mário, tudo o que você precisa em iluminação, som e projeção. WhatsApp 99273-4591. Garanta o melhor para o seu evento. DJ Neto Mário. DJ Neto Mário. JL Camisaria Jeans. Fabricados com rigoroso controle de qualidade e tecidos de primeira linha. Padrão masculino, feminino e infantil. Locais de vendas, Moda Center Santa Cruz, Caruaru, na Feira da Fundac. Conforto e elegância, JL Camisaria Jeans. Fone 99327-9907, 99154-0763. Falar com Alexandre ou Cid Cleia. JL Camisaria. Supermercado Nova Esperança, o menor preço da cidade. Onde você encontra frutas e verduras, frigorífico, enlatados, materiais de limpeza, cosméticos e perfumaria. Gêneros alimentícios com toda a variedade que você precisa. Supermercado Nova Esperança, comodidade para você e sua família. Fica na Praça Josué Gomes, em frente à Prefeitura de São Caetano. Organização Luciano do Mercado e Mabel. Sublimais, tudo o que você precisa em um só lugar. Brinde personalizados. Já pensou personalizar seus presentes? Conheça nossos produtos. Sublimais, estampando ideias. Tudo o que você precisa em um só lugar. Loja no centro de São Caetano. No Instagram, loja.sublimais. WhatsApp 98949-5588. 99460-6155. Sublimais. Óticas Clara Visão. Armações a partir de R$ 59,90. E lentes a partir de R$ 98,00. Facilitamos seu pagamento no cartão ou pelo crediário Torres. Em 6 vezes sem juros. Óculos solar a partir de R$ 99,90. Fone 99405-0454. Organização Clebiane e Glauber. Farmácia São Caetano, a pioneira da cidade, desde 1945, cuidando da nossa saúde. Genéricos, similares, éticos e medicamentos em geral. Atendemos também pela farmácia popular, colesterol, diabetes, pressão e asma, todos gratuito. Uma variedade em perfumaria, cosméticos, protetor solar, fraldas para crianças e adultos. Entrega a domicílio e aceitamos todos os cartões. Farmácia São Caetano fica na rua Olindino Santino, no coração da cidade. Unidune, criança é tudo. Kit maternidade, linha bebê completa. Organização Joãozinho e Nildinho. Unidune. Supermercado Talita, 29 anos. O maior sortimento da cidade. Em bebidas, massas, enlatados, produtos alimentícios, bolachas, biscoitos, material de higiene, perfumaria, limpeza em geral. Fraldas para adultos e crianças, ração, descartáveis, garrafas térmicas, copos, pratos e travessas de vidro. Bomboniere, doces e salgados. Frutas, verduras, ovos e frigorífico com qualidade. Supermercado Talita fica na rua José Ramos. Organização Adilma e Teta Pacheco. Temos também o correspondente Caixa aqui. Recebimento de boletos, saques, depósitos.
Fone 3736-1017. Magazine Noêmia, em São Caetano, a maior loja do interior de Pernambuco. Móveis, eletro, eletrodomésticos, decorações, tapetes, colchões, cama, mesa e banho, bicicletas, artigos religiosos, lustres, cortinas, estofados, travesseiros e muito mais. Dividimos em até 10 vezes no cartão de crédito, no preço de à vista, entrega e montagem gratuita. Siga-nos nas redes sociais, Face e Instagram, Magazine Noêmia. Atendemos pelo WhatsApp 991690038 ou pelo fixo 3736-1686. Organização Airon e Gleit. Glória Day Cerimonial auxilia o planejamento e montagem do seu evento para que aconteça tudo perfeitamente. A melhor parte do sonho é quando percebemos que é possível realizá-lo. Acesse arroba cerimonial Glória Day, contato 99410-2911. Falar com Eliane Sena. Precisou de gás? Ligue Caetano do Gás, 99272-3190 ou pelo WhatsApp 99313-8964. Atendemos de 7 horas da manhã às 8 horas da noite, de domingo a domingo. Dividimos em até 2 vezes sem juros no cartão e também trabalhamos com Pix. Temos gás e água mineral, a entrega mais rápida da cidade. Ligou, chegou. Caetano do Gás. Presentei amor. Sempre haverá alguém esperando por um carinho, um cuidado, um afeto, uma demonstração amorosa. E sempre haverá a Presentei Amor para dar a mão e participar desse momento especial. 98977-9912 e falar com Bruna. Dona Make, cuidar de você deve ser sua prioridade e com a Dona Make isso ficou ainda mais fácil. Trabalhamos com as melhores marcas e os menores preços. Pare de se colocar em segundo plano e venha aqui na loja, Travessa 13 de Maio, conhecido Beco de Santino, e fale com Sandra Viana, 99267-0235. Dona Make. Estamos de volta com o programa aqui, um Ramalho, pela Ativa Web TV. Quero mais uma vez mandar um abraço carinhoso para o meu amigo Maico, que está lá em São Paulo. Maico está assistindo? Vê se ele está marcando presença aí. Maico, um abraço para tu, viu? Para a Erickson, que está lá. Todo mundo aí. Eduardo da Sublimais, muito obrigado mais uma vez aqui com a gente, viu? Paula Santana. Oi? Ô, Maico, dá um oi aí, Maico, para a gente saber que tu está assistindo, viu? Ó, gente, quero mandar um abraço carinhoso para Eliette Monteiro e o DJ Neto Mário, Adriana Gomes, escritora do Piabinha Prodígio, que está aqui marcando presença, tá? Maria Araújo Azevedo, meu irmão, João Quaresma e sua história de vida. Um abraço, Maria Araújo. Um abraço para você, meu amigo, a Arena da Poesia te aguarda. Neto, DJ Mário, gostei da camisa aqui. Ah, rapaz, olha, Nossa Senhora Aparecida, porque ontem foi o dia Nossa Senhora das Dores, né? Padroeira lá do Caruaru, né? Isso foi até feriado lá. Eu não tinha uma camisa Nossa Senhora das Dores. Eu digo, eu vou com a camisa Nossa Senhora Aparecida. Que Papai do Céu proteja todos vocês, né? Que Nossa Senhora das Dores proteja e abençoe todos os moradores da nossa Caruaru linda. Um beijo para meus amigos de Caruaru. Meu convidado hoje, né? Seu João Quaresma mora lá. É de Itacaimbó, mas mora em Caruaru. Então, todo o meu carinho para vocês, tá bom? O pessoal da cidade de Solidão, Chachado Bandoleiros de Solidão, marcando presença. Muito obrigado mesmo. Jeremias Moisés. Gera, um abraço para tu, viu? Um abraço para Gera Equipadora. Dorita Moraes. Estou assistindo, Titio Dão. Tá vendo, ó? Sobrinho, né? Sobrinha. Rita Bezerra, um beijo para tu, viu? Bruno Aislan, um abraço. Olha aí, Pedro Maico já botou aqui, ó. Estou por aqui. Maico, um abraço para você, viu? Renata Santos. Eliette Monteiro, Maico, aquele abraço para tu. Quanto mais longe, mais perto de você. Tô ligado, seu cabrão, não saia daí não, viu? Fica assistindo aí. João Quaresma, competência e dignidade. Fernando Martins da Silva tá mandando um abraço para você. E tem mais gente, né?
Deixa eu falar aqui, Marmaria. Espera aí, só um minutinho. Alda Matias, Altair Quaresma, que é sobrinho dele, que mora lá em Bezerro, não é isso? Altair. E também Dora Quaresma, da Rendeiras. Um abraço carinhoso. Tem mais, Mary? Tem mais gente aí? Muita gente aí da família e amigos marcando presença na entrevista aqui do nosso amigo João Quaresma. Não é isso? Eita, que coisa boa, viu, gente? Tem a pareia, não. Ô, Maicon. Ô, Maicon, é o costume. Maicon, tá vendo, Maicon? Ó, o costume aqui, acostumado com o Maicon. Eduardo. É, eu tô ligado. Parece mesmo, até no tamanho, né? Meu Deus do céu. Agora me diga uma coisa, eu soube que teve uma homenagem linda para o senhor lá em Itacaimbó. Fale um pouquinho dessa homenagem que teve para o senhor lá em Itacaimbó, na escola. A primeira homenagem foi esse livro aí. Com a, mostra aí ao povo. Uma professora. Mostra a capa aí na canaca. Uma professora que é casada com o primo meu. Certo. É, Henrique César. Henrique César. Fala no microfone, fica melhor. Sim. Ela me homenageou com, lá e eu fui lá com minha esposa, dancei lá. Inclusive estava o ex-prefeito Carlos Leite, foi quem prestigiou. Eu estou conversando com ele, no DVD você vai ver. Certo. Foi uma homenagem, fizeram essa homenagem comigo lá. Na escola. Na escola. Aí depois, uma sobrinha minha, Ademir, na escola Zé Quaresma, eu olhando no Face e vi o menino lendo meus cordéis. Aí eu achei bonito, comprei umas medalhinhas, levei para o menino lá e fui lá. Levei outro bocado de cordéis também, entreguei ela lá e fui homenageado. Muito bom. E depois uma senhora, uma moça lá em Itacaimbó, viu meu vídeo, aí disse a minha mulher, eu vou fazer uma biografia de Dão, chamava comigo lá Damandão, né? Damandão. Chama-se Marlene, quero agradecer a ela, essa biografia está em casa guardada. Certo, maravilha, que bom. Olha aí, ó, Itacaimbó, um passado com história, viu? João Leandro Quaresma, conhecido como Dão. Esse livro, ele foi lançado em 2009, não é isso? Exatamente. Em 2009, certo? Ele que é da cidade de Itacaimbó, filho de Júlio Leandro e Luzia Quaresma, tá? Segundo grau completo, católico, certo? Devoto de Frei Damião. E ele fala aqui, uma coisa boa, a família, né? Maravilhosa. Uma saudade, a mãe e o irmão, certo? E ele colocou a frase... Deus escreve certo em linhas certas. E ele teve o incentivo de uma grande pessoa, não foi? Para fazer esse livro aqui. Qual foi o vereador? Lula Torres. Lula Torres ainda é vereador até hoje? Oito venatos. Oito mandatos. Oito então mandato. O cabra é bom, né? É bom, tanto. A pouco quero mandar um abraço aí para Lula. Lula, quando voltar os forrozinhos, viu? Me chama, viu, seu cabra? Então, gente, ó, quem quiser encontrar isso aqui lá em Itacaimbó, a gente encontra na biblioteca. Não sei se está na biblioteca. Eu dei tudo lá. Fez vários CDs, DVDs, não foi? DVDs, tudo. Depois eu vou mandar, se eles não tiverem, eu vou mandar para Ivana Nunes, vou tirar a cópia, tá? E vou mandar para Ivana Nunes, que é o diretor de cultura de lá. Vou falar com o Álvaro, que é o prefeito, para que todo mundo, se não conhecia, conheceu. Mas eu acho que tem lá, esse livro, muita gente tem esse livro lá. Eu dei, distribuí tudo em 500, eu fiz 500 livros, dei tudo em lá. Tá vendo que maravilha? Só fiquei com isso somente, para dar e minha neta. E tem um aqui que fala das lembranças, posso ler? Leia. Só lembranças, viu gente, olha. Quando atravesso a ponte da Rua Velha para a Rua Nova, sinto não sei o que de tristeza. Ao ver o riozinho de minha infância morrendo, águas podres, lixo nas margens, todo poluído. Suas águas eram claras e cristalinas, mulheres lavando roupas, homens meninos tomando banho, suas margens cercadas de coqueirais, o trem chegando na estação, o cais dividindo a linha férrea, todo iluminado, ponto de lazer nas noites enluaradas na minha terra. Era o cartão postal da cidade, construídos na época pelos ex-prefeitos Carlos Leite e Joaquim Antônio. Tá vendo? Essa é a história que fala justamente ali às margens do Rio Pujuca, não é verdade? Exatamente, exatamente. Eu tenho muitas fotos de Itacaimbó. E quando eu chegar em casa hoje, diga. E além disso, eu fiz esses cordéis e puxei na internet muitas fotos de Itacaimbó. Eu tenho lá numa farmácia do filho de Edivaldo Rufino, que foi vereador. Tá lá. Um banner de muitas fotos. Certo. Tá aí, tá todo mundo que morreu, quem tá vivo, tá lá. Ele, quando eu chego lá com a foto, ele gosta que eu boto lá, tá lá. Fiz muito banho e dei a muita gente lá. Que coisa boa. Eu vou aproveitar as fotos que eu tenho justamente ali nesse local que o senhor está falando aqui. Quando o senhor escreveu isso aqui, eu estava lendo agora, eu estava justamente vivendo
aquela paisagem ali. Exatamente. A escola naquilo hoje é uma escola. Isso. A estação de lá hoje é uma escola. Isso. Está muito bonito lá, viu? Está muito lindo. Eu estive lá faz um mês mais ou menos. Está muito bonito. Eles estão reformando ali. Ficou bonito. E eu queria até parabenizar o prefeito Álvaro, viu, gente? E dizer que eu vou colocar essa poesia dele aqui, tá? Nas fotos que eu tenho de Itacaibó. Vou mandar para todas as redes sociais, tá? Vou marcar o seu nome, vou marcar o de Rosemary, o de Jailton, todo mundo do Flor e Barro, e vocês vão compartilhar comigo no Instagram e no Face, para que quem não viu, vai ver. Combinado? É isso aí. Então, aqui é o livro, tá? Itacaibó, o passado com história. E ele também tem um cordel. Gente, ó, tem CD, tem DVD, tá? Tudo presente, viu? Quero ver agora se eu não conheço a história de Itacaibó. CD, um passado de saudade, tá? Itacaibó com amor, o DVD. E aqui, ó, Itacaibó, um passado de saudade. Tudo meu, né? É CD e DVD aí. Vou explorar bem muito, vou assistir. Quando o pessoal assista, de lá perguntar, sim. Eu conheço agora a história. Tá certo. Tá bom? Tá certo. Muito obrigado pelo presente, do seu João Quaresma. Tá certo. E aqui, ó, antigo carro de boi. Esse aqui é o cordel que ele fez, né? Posso ler aqui um também? Pode ler. Do carro de boi? Pode ler. Transformei em poesias essa minha inspiração, lembrando os carros de bois, o vaqueiro de nossa região. Zezinho de Itacaibó, nas pistas de vaquejadas, botou muito boi no chão. Existia 4 fábricas de queijo, cinema, padaria a todo vapor. À tarde, o postal sonoro, muitos corações se apaixonou. No salão da Rádio Gazeta Bolero e valsa, Chico Araújo dançou. No sábado, dia de feira, chegava bastante farinha, o transporte carro de boi, cheio de bode e galinha. Na pista, o hotel Léguas Tirana, de Maria Cachoeirinha. É. Conhecido por Curralinho, pouca coisa avançou. Pertencia a São Caetano, a luz era movida a motor. 20 de dezembro de 63, independente ficou. Fausto Araújo, José Inácio, Assis Barros, por essa causa lutou. Que lindo, hein? Miguel Nunes, primeiro prefeito. Zé Sintra, seu sucessor. Carlos Leite também foi, 2 vezes governou. Construiu a Praça Francelino Araújo, foi demolida, nem para a história ficou. Ainda tenho saudade dos currais, o gado rando na fazenda de Fausto Araújo. Eu e Pitiva Leite tirando. Levava o leite no jumento para a fábrica de Otaviano. O centro da cidade animado, mercearia de Fausto Araújo. A de Austriclínio Beltrão, o cartório de seu Pídio. Na praça, uma televisão, passava-se até meia-noite assistindo a programação. Na sinuca de Zé de Dinda, mata-mata apostado joguei. Joguei pinhão e bola de gude, no Rio Pujuca banho tomei. Tirava manga escondido, muita carreira levei. Que história bonita. Isso aqui é tudo que o senhor viveu, né? Tudo que eu vivi. Tudo que eu vivi, tudo que eu vivi, tudo. Saiu de lá já, rapaz, né, Feito? 32 né? anos. 32 anos. Eu tava casado com as duas filhas já. Pois é, rapaz. Fui ser gerente do Compre Bem. Aí, essas pessoas que estão marcando presença no programa, tem alguém que ainda mora lá em Itacaibó, tá todo mundo fora? Filho? Não, tem um bocado aí lá. Tem família lá ainda, né? Eu tenho. Muitos familiares. Eu não tem um Itacaibó mais Itacaibó do que eu, não. Muito bem. Só que é o seguinte, a gente fica. Eu era muito chegado a Itacaibó. Parei lá porque morreu meu pai, minha mãe, minhas tias, só tem primo agora. É. A gente chega lá, tudo diferente, mudou, né? O cenário mudou. Mas isso aí é o natural de todas as cidades. Toda cidade. Todas as cidades mudaram, tudo vai mudando. Tudo vai mudando. Né? E a gente vai acompanhando essa modernidade. E tem que mudar para coisas boas, né? É verdade. É muito importante isso aí, porque o senhor deixou aqui, ó. Tá escrito aqui. Tá escrito. Tá? Para o pessoal ver como foi, não só. Quando o senhor retrata isso aqui, o senhor não retrata só a sua infância, não. O senhor retrata a infância de todo mundo que participou daquela época. Exatamente. Que viveu essa época e essa história. Exatamente. Tá bom? Eu vou ler aqui só o finalzinho aqui, que eu achei muito interessante. Veja. Conheci seu Pedro Jota, morava no Mocó. Zé Jota era seu sobrinho, nunca deixou ele só. Famoso para Laçagado, era Zezinho Totó. Seu Nilo, Zé Bezerra Machantes, Givaldo, João Caetano também. Benedito e Tião Cozinheiros, cozinhavam muito bem. O hotelzinho Dona Branca, carne de bode, galinha com xerém. Juvêncio, Dona Quitéria e seu Odilon, 3 rezadores de oração. Rezava mordida de cobra, gado com aftosa no chão. Zuz Araújo carregava areia e tijolo era pai de Zé Pezão. Agradeço aos meus pais, Júlio e Luzia Quaresma, souberam me educar. A Jesus pela vida, ensinando amar uns aos outros sem discriminar. Itacaibó, um passado de saudades, jamais, mas jamais deixarei de te amar.
Obrigado. Esse amor antigo de seu João Quaresma pela cidade de Itacaimbó. Mesmo estando morando hoje em Caruaru. Tá certo? Tá certo. Então, obrigado. Eu deixo aqui, seu João, um agradecimento grande à sua família que participou do nosso programa, viu? Deixo um agradecimento à Mary, que teve todo esse carinho de trazer o senhor até aqui, viu? Que sirva de portas abertas para outros poetas da cidade. Exatamente. De Caruaru, de Itacaimbó, que queiram vir aqui para o programa de Quim Romário, viu, gente? A gente traz música, dança, teatro, circo. E agora a gente abriu com a poeta, com o poeta seu João Quaresma. Tá? Obrigado a Jailton, obrigado a Cássio também, com sua esposa, com Elga, né? E Mary, muito obrigado de coração. Muito obrigado a você por essa homenagem que você fez a mim aqui agora. O senhor merece muito mais, rapaz. Fiquei, o senhor merece biblioteca. Fiquei lisonjeado com você. O senhor merece esse cordel aqui para o senhor falar e declamar numa biblioteca, numa escola. Atenção, pessoal do Itacaimbó, aqui de São Caetano, viu? É muito importante a gente conhecer a história, tá? Dos nossos pais, dos nossos avós, porque são todos com histórias parecidas, todos. Então isso é muito importante, né? A gente sabe que vai mudando a cidade, vai mudando as pessoas, mas a história fica, gente, porque a história é escrita por eles, não é verdade? Leia isso aqui atrás. Leio aqui, João Leandro Quaresma, seu Dão, filho de Júlio Leandro e Luzia Quaresma, um tacaiboense que não esquece da sua terra natal. Não é isso? Exatamente. Que maravilha. Pois eu fico aqui agradecido, tá, pela sua presença, viu? Quando quiser voltar, esteja sempre à vontade. Viu? Espero que o senhor tenha muita saúde. Muito obrigado. Para o senhor continuar com a sua poesia e levar alegria às suas filhas, aos seus netos. E os bisnetos, né? Que eu sei que Eu tenho um bisneto já. Gente, eu quero mandar um abraço carinhoso aí para Zezé, tá? Que tá marcando presença. Quinho Ramalho, você é luz. Obrigado, Zezé. Um beijo para tu. Olha, Glebson Silva. Como a cultura e literatura registra a história de forma tão bela. Grande João Quaresma. Parabéns e obrigado por sua contribuição. Glebson, ele faz parte da cultura daqui de São Caetano e também do grupo Flor e Barro. Viu? Fernando Martins da Silva, Cultura na Alma de Itacaimbó. Maria José, Zezé de Gidomar, um beijo para você, muito obrigado. Neve Silva, obrigado pelo teu carinho. Jefferson, Paulo Torres, vereador de Caruaru, Lula Torres, acompanhando o programa. Coisa boa, hein? Paulo é filho de Lula. Manda um abraço aí para seu povo de Caruaru, de Itacaimbó. Fica à vontade, olha para ali, para aquela câmera. Paulinho é filho de Lula. Certo, manda um abraço aí para sua família e seus amigos, fica abraço. À vontade. Abraço ao povo de Itacaimbó. Isso. Caruaru. Isso. E fiquei muito feliz em vir ao seu programa. Obrigado, muito também, viu? Muito obrigado por tudo, viu? Eu também, volto sempre, tá certo? Tá Mas certo. Não terminou, não. Fica aí sentadinho que a gente tá vai passar umas coisinhas ali. Ok. Roseane Quaresma. Olha aí, entrou, Roseane. Tua irmã, né? É. Olha aí, um abraço, viu, Roseane? Meu pai, meu orgulho. É isso aí. Vamos valorizar os nossos pais, né, gente? Vocês aí de casa aprendam esse amor maravilhoso das irmãs. Né, com o seu João Quaresma. Tão importante a gente ter o pai, a gente que não tem, né, que teve o pai e uma mãe maravilhoso. Então você que tem, zele por ele, viu? E cuide, é muito importante, para depois não ficar se lamentando. Estamos ligadinhos aqui no programa Quim Ramalho. Muito obrigado. Um abraço para Jefferson, esposo de Neves. Jefferson, eletricista. Alzira Ana Bezerra, parabéns, seu João. Quim Ramalho, o programa foi lindo. Tu arrasa. Obrigado, gente. Obrigado. Beijos para todos vocês aí, tá? Muita gente marcando presença. Adriana Gomes, Eliette, Rita, Bruno. Pedro Maico, um abraço para tu, menino. Todos marcando presença, viu, gente? Que orgulho de você aqui, o Ramalho, e também de seu João Quaresma. Um abraço. Fátima Mendonça. Parabéns, seu João. Um abraço, Fátima Mendonça. Gente, ó, tivemos aqui essa maravilha de entrevista com seu João Quaresma, tá? E faz mais ou menos... Quanto tempo faz, Paula, que aconteceu? Faz um mês mais ou menos, né, que aconteceu. Faz mais ou menos um mês que a gente... Quase que a gente perdia nosso amigo Maicon Pedro, né? Maicon, tá aí assistindo? Beijo pra tu, a gente agradece todo dia, né? Pela tua vida. Ele que caiu do segundo andar, tá? Da residência do pai e da mãe dele. E graças a Deus está aí contando a história. Foi pra São Paulo fazer a cobertura de esporte, tá? Pra trazer pra nossa TV... E estamos aí, tá? E agradecer a Deus, Maicon, por você estar com a gente, porque a pessoa que sofre um acidente desse, né? Há males que vêm para o bem, né? Se foi você, se foi com você,
É porque você foi um instrumento usado por Deus para não ter sido teu pai ou tua mãe, ou Lourdes, ou Socorro, não é verdade? Porque teu pai e tua mãe têm 70 anos. Já imaginou um idoso levar uma queda de 2 andares, numa altura daquela? E aconteceu com o Maicon, né? Ele que tem o quê? 40, 41 anos de idade, né? 41 anos. E graças a Deus está aí se recuperando, tá? Teve só um problema na coluna, tudo mais, já tá andando, já tá com colete. E a gente, Maicon, em agradecimento a Deus pela tua vida, a gente trouxe alguns vídeos para você. Você que está em São Paulo, tá? Assista aí para você, de coração, com muito amor. Se reuniu para fazer essa homenagem a você, né? Diante de tudo que aconteceu nesse dia de agosto tão estranho, né, para a gente, já que a gente está acostumado a viver dias felizes no mês do nosso aniversário, enfim. Mas foi realmente um livramento de Deus e eu estou aqui também para agradecer e para dizer o quanto eu estou feliz por você ter passado por isso, né, realmente passado. Não precisava ter acontecido, mas já que aconteceu, que bom que ocorreu tudo bem, né, que não houve nenhum dano, nada tão ter acontecido. Então a gente veio aqui, tá, se reuniu, né, cada um aqui prestando essa homenagem, agradecendo e dizendo o quanto a gente ficou feliz, realmente cada um do seu jeito, né, por você estar bem, por você estar podendo aí voltando aí nas suas atividades pouco a pouco, né, e tudo vai se encaixando à medida que Deus permite. Então, foi mais uma permissão dele. Você, pode, com certeza, tem muita coisa ainda para fazer por aqui. Por isso que você retornou, né? Enfim, muitas coisas poderiam ter acontecido. Foi com você por algum motivo. Poderia ter sido até com mãinha, com painho, com qualquer um que viva ali. Mas foi com você, teve que ser assim, enfim. E serviu de alerta, apesar do, né, da grandiosidade da coisa. Mas a gente tá aqui realmente para agradecer. Não adianta agora ficar mais questionando os porquês, né? Nem ficar pensando nas infinitas possibilidades. O fato é esse, e a gente tá aqui realmente para agradecer a sua vida, dizer o quanto a gente tá feliz por você estar aqui com a gente, né? Não está no momento, mas enfim, por estar aqui na Terra, né? Tá vivo, tá podendo compartilhar aí ainda muita coisa, se Deus quiser. Tio Maico, aqui... Eu tô muito feliz que você não se machucou. E a gente tá aqui pra agradecer a Deus que, sabe, você não se machucou muito, mas tudo bem, né? Você tem a ofensa, não tem problema. Manda um beijo. Iguinho também veio dizer que tá muito feliz que o tio doidinho dele tá aqui, né, Igor? Manda um beijo. Pedro Maico, meu amor, passando por aqui para agradecer a Deus pelo livramento que você teve, você nasceu de novo. E agradecer a Deus também pelo presente de estar ao seu lado, de você ser um namorado maravilhoso, carinhoso, atencioso e por me fazer a mulher mais feliz desse mundo. Também quero dizer a você que estou feliz por você estar aí em São Paulo, fazendo o que você sempre gosta de fazer, o que você sempre queria fazer. Você me dizia que queria estar aí. Então, estou muito feliz por você e estou aqui torcendo para que tudo dê certo. E que você tenha muito, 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 muito mais trabalho que esse que vem à frente. Estou aqui do teu lado para te apoiar sempre, tá, meu anjo? Te amo muito. Fala, Maico. Tu é um gato mesmo, hein? Tu tinha 7 vidas
Agora só tem 6. Tu se liga pra não tá caindo por aí, viu? Olha, brincadeiras à parte, quero aqui primeiramente agradecer a Deus pelo livramento que ocorreu, né? Que Deus continue te abençoando e estou aqui para o que deve é, viu? Pode contar aqui com o amigo Eduardo. Forte abraço, fica com Deus. Olá, boa noite a galera da Ativo Web TV. Boa noite em especial aí ao meu amigo Mike Vieira. Mike, grande cara, grande amigo aí que eu arrumei, que eu encontrei nessa vida. Você que superou aí essa grande batalha que aconteceu aí nesses últimos dias. Você foi um herói, tá sendo um herói em conseguir superar tudo isso. E sabe tudo muito bem que isso vai passar, né? É uma fase da vida da gente. E, graças a Deus, Deus botou a mão na frente e conseguiu livrar você do grande mal. Bom, amigo, eu sei que você tá viajando aí, a pedido do meu amigo Quinho Ramalho também. Mandando um abraço para você de coração. Você merece, você é merecedor de tudo isso. Que Deus abençoe a nossa amizade e continue eterna. Valeu, um abraço. Maico Vieira. Eu chamo ele de Maico Vieira. Muito boa noite aos internautas do programa Quinho Ramalho. Hoje eu quero mandar um abraço muito especial a Maicon. Esse cara que não só um amigo, ele considero ele como um irmão. Um cara 10. Um cara que sempre está comigo nos melhores e nos piores momentos. E quero desejar junto com vocês aí essa singela homenagem, tá certo? Muito obrigado por estar do meu lado. Muito obrigado por existir na minha vida, tá certo? Um grande abraço para você. Se cuida aí em São Paulo, logo logo tá aqui com a gente de novo, tá certo? Muito obrigado do DJ. Valeu! Meu irmão querido, para você eu tiro até a máscara. Vim aqui para mandar essa mensagem para você. Você é uma pessoa muito importante na vida de todos nós, especialmente na minha. E eu não tenho palavras para agradecer toda a sorte que tivemos daquele incidente no domingo. E você não ter tido nada. Você voltou sem um arranhão. Costumo dizer que o que aconteceu, você não teve nada. Então continue sempre animando, participando, dando forças na minha vida e na vida de toda a nossa família e de todos os seus amigos. Um beijo, meu irmão. Michael, estamos aqui nesse dia para prestar uma homenagem a você, com um amigo aqui, Quinho Ramalho. Que Deus te abençoe e que volte o mais rápido possível ao nosso cantinho aqui. Estaremos todos às mil. Filho amado, meu milagre. Você teve um acidente terrível, mas hoje está aqui pertinho da gente e que você apresenta outra vez. Você é um filho maravilhoso. Amo você demais. Meu querido Pedro Maico. Maico, nós te amamos. Um beijo. Tchau. Boa noite a todos que acompanham o programa Quinho Ramalho na programação da Ativa Web TV. Obrigado, Quinho. Um grande abraço a você e a todos que estão aí. E falar de Maico, poxa, é só gratidão. Gratidão a Deus por preservar a vida dele, por ter cuidado. Né? Porque hoje não tenho a menor dúvida que ele é um milagre e que o propósito de Deus é muito grande na vida dele. Deus ter preservado, ter cuidado dele nos detalhes diante da gravidade do acidente. Isso não só mostra o poder de Deus, o quanto os propósitos que Deus tem para a vida dele são tremendos. Então, não tem palavras. Tem palavras para agradecer o cuidado, o carinho, o amor de Deus pela vida dele. Né, assim como Deus cuida de cada um de nós e cuidou em especial da vida dele diante do que aconteceu recentemente. E tá, inclusive, a gente está aqui em São Paulo fazendo um evento que a gente já fazia, já realizava junto. Então, tê-lo aqui é sem comentários, é sem palavras. Fico muito grato a Deus por ter preservado a vida dele e por a gente estar junto hoje. Deus é fiel, Deus é tremendo
E, Michael, como eu tenho te falado, Deus possa continuar abençoando grandemente a sua vida e que você possa buscar nele entender o propósito desse livramento, desse milagre na sua vida. Grande abraço, fica com Deus. Boa noite a todos. Quinho, sucesso sempre no seu programa. Eita, que maravilha. Eu quero agradecer a família de Caetano Vieira, a família de Maico, tá? A todos vocês, a Paula Santana, a Eduardo, tá? DJ Neto, Massinho, Stephanie, Pablo, muito obrigado mesmo, tá? E Erickson, né? Lá em São Paulo, e fez essa homenagem aí ao nosso Maico, que tá lá em São Paulo com ele, viu, gente? Quero agradecer de coração, primeiramente a Deus, né? Por ter dado a chance dele continuar aqui com a gente, porque a pessoa sofreu o acidente que ele sofreu, né? Mas tudo tem um porém na vida, né? Ele foi usado, né, como instrumento para que não fosse o pai dele, para que não fosse a mãe, nenhuma das tias. Então, muito obrigado, Senhor, pela vida de Maicon, viu? Muito obrigado mesmo de coração. Gente, ó, temos mais aí pessoas da família de seu João Quaresma marcando presença. Ô, Mery, Ariane e Miguel. São netos, né? Neta e bisneta. Pois um beijo, viu? Roseane Quaresma marcando presença, tá? Neves, Quinho Ramalho, orgulho de você, te amo. Obrigado, viu? Fátima Mendonça, Maria Araújo Azevedo, que é a irmã dele, marcando presença. Fernando Martins, figura ilustre, seu João Quaresma. Eliane Sena, da Glória de Cerimonial. Glória, um beijo para você, a mãe de Maico, tá? Olha, gente, eu quero agradecer de coração aos familiares e amigos do poeta João Quaresma, viu? Que esteve conosco aqui nessa noite maravilhosa, né? E como foi bom conhecer a história dele, viu, gente? Porque como o seu João, tem vários artistas assim no anonimato que nem a sua cidade conhece, tá bom? Então é muito importante, eu vou fazer a cópia de algumas coisas dele, tá? E vou levar para Ivaná, que é o diretor de turismo lá da cidade de Itacaimbó, e para eles fazerem também um evento lá, quando passar a pandemia, né? Porque não pode levar agora que a gente, uma hora aumenta, outra hora diminui, né? Então, quando passar essa pandemia, para a gente fazer, né? Uma tarde aí maravilhosa, uma palestra com esse grande poeta que é João Quaresma, na cidade natal, que é Itacaimbó, né? Eu quero aproveitar e mandar um abraço para o pessoal de Itacaimbó, beijo da Madre de Deus e São Caetano, que fica ao redor do maior monumento aqui da região, que é a nossa Pedra do Cachorro, tá certo? Eu quero agradecer de coração também a JL Camisaria, tá? Que está comigo aí há 3 anos, Farmácia Bom Jesus, Alfa Energia Solar, Dona Make, Buga das Coxinhas, que já mandou o lanche da gente, tá? Já com medo da coxinha lá dentro? O quê? Não era para ter comido, vocês estavam lá. Estava esperando, não foi? Didei Neto Mário, Magazine Noêmia, tá? Supermercado Talita, Movelaria Santo Antônio, Joeli Jeans, Farmácia São Caetano, Luciano Churrascaria, Leia Nascimento, Corretora de Imóveis, Caetano do Gás, Glória Day Cerimonial, Cláudio Construção, La Maiara Baby, Almeida e Ramos Odontologia, Panificadora Bom Jesus, Unidune, Auto VIP Associação, Cartão de Todos lá de Caruaru, na Clínica Amor e Saúde, ali na Avenida Agamenon Magalhães, em frente ao Hospital São Sebastião, tá? E também Óticas Clara Visão e Presentei Amor. Gente, ó, fala aí Óticas Clara Visão, eu quero agradecer de coração, viu? A minha amiga Clebinha, que está fazendo óculos do meu primo Jeová Fortunato, tá? Muito obrigado, viu, Clebinha, pelo seu apoio, pelo teu carinho. Agora em outubro, faz 1 ano que você deu aquele óculos de presente para o menino de Choba também, né? Um óculos que era no valor de R$ 1.500 e você, através do patrocínio, nos ajudou. E agora também através do óculos de Jeová Fortunato, que é o irmão de Anjinha e que está precisando muito também. Então, um beijo para Óticas Clara Visão. Gente, mais uma vez pedi aí, tá? Para vocês continuarem comigo em casa, tá? Eu vou encerrar o programa, mas vou para casa, vou ficar mais 1 hora ou 2 lá em casa, agradecendo a vocês, tá? Pedindo, tá? Pela minha amiga Karen e o Wallace lá do circo, tá? Que perderam seu ônibus com carro de passeio, perderam tudo nessa campanha maravilhosa, tá? Pessoal que faz a doação de roupa, de calçados e também de cestas básicas, continua também a campanha, muito obrigado. Informar para vocês que a gente adiou a festa, os melhores do ano, do dia 25 de agora de setembro e do dia 2 de outubro.
Por que a gente adiou? Porque, gente, aumentou um pouco o número de pessoas, não só aqui em São Caetano, como em Brejo da Madre de Deus, em Toritama, tá? Em Jataúba, tá? Informações certas mandaram para mim. Eu tenho pessoas que trabalham na saúde. Então, devido a esse aumento, a gente adiou a festa do dia 25, que seria com Aduílio Mendes, do Mastruz com Leite, também eles já magníficos, tá? E quando for a nova data, eu aviso a vocês. E vocês, comerciantes, patrocinadores do programa Quinho Ramalho, muito obrigado. Eu já tinha vendido mais de 20 mesas. E dizer que vocês, independente do patrocínio ou não, para mim, são sempre os melhores do ano. Porque quem apoia a cultura faz a cidade crescer, tá bom? Independente da festa, vocês estão sempre aí comigo. Muito obrigado. Paula, você quer mandar algum recado? Ah, tá certo. Gente, olha, primeiro falar de sábado, né? Vai ter o do Pastor Hélio? Pronto, olha. Sábado vai ter o programa do Pastor Hélio e convidados. Quero mandar um abraço para o Pastor Hélio, que está aí com o programa nos sábados, maravilhoso. E no dia 29, na quarta-feira, vai ter um programa extra, vai ser o meu aniversário, tá? Eu quero agradecer desde já Paula Santana, que vai estar comigo, cantora da Capim de Cheiro, e também Cacá do Acordeon. Vai ser uma grande festa aqui no estúdio, tipo uma live para vocês de casa, viu, gente? E no dia 30, certo? Tem o nosso programa, normal, o programa aqui em Ramalho. A gente está sempre aí com vocês, Ativa Web TV e o programa aqui em Ramalho. Eduardo, muito obrigado, Eduardo, por mais uma vez ter vindo para cá, dar essa força. Eduardo da Sublimais, que começou conosco aqui na época da TV C3. Então está sempre aí. Quando o Maico precisa, ele está aqui. Paula Santana, a família de Maico, muito obrigado pelo carinho de hoje. Tá certo? Quero agradecer Cássius, que é neto de seu João Quaresma, né? O genro Jailton, que é um dos diretores e coordenadores do grupo Flor e Barro. Tá? Rosemary Quaresma, que é filha dele. Roseane, né, que está em casa. Elga, que está aqui com a gente. Muito obrigado, viu, por ter vindo. Tá bom? Paula Santana, obrigado, viu? Beijo no coração. Eduardo, mais uma vez. Todos vocês aí. Quer falar alguma coisa, Cássio? Do teu avô? Fala aí alguma coisa. Isso dá para escutar? Dá para escutar? Dá para ouvir? Dá para ouvir? Dá aqui o microfone. Avô é neto, tem que ser, né? Fala aqui, rapaz. Fala aí, fica à vontade. Não, falar do seu João é complicado, né? Porque a gente que é família, já acostumado e tal, e vive. Mas quem conhece ele sabe a pessoa que ele é. Ele conta as histórias dele, ele fala sobre ele. Mas a gente que é família, a gente tem um carinho que é diferente, né? Então, assim, ver ele hoje aqui conversando com você é uma satisfação não só dele, mas eu acho que de todo mundo, porque a gente viu desde o início ele começar com essa história de poesia e da forma dele, de contar essa história dele, né? E pra mim, que querendo ou não também sou artista, né? Tenho verdade também uma outra linha completamente diferente, mas a gente lá em casa todo mundo é assim, né? É verdade. A gente sabe que é a satisfação que é, né? Ver. Então, assim, eu fico muito feliz por ele, por ainda ter ele na minha vida. Eu sei que não é todo mundo que tem a oportunidade de conviver com seus avós. Ainda mais eu, que já tenho mais de 30 anos, então já tenho ele há mais de 30 anos na minha vida, e ele é uma grande inspiração para mim, não só como pessoa, mas também como artista. Então falar dele é chover de molhada, assim, para mim, né? Que bom. É contar isso. Mas eu fico muito feliz por ele e por você estar dando essa chance também, essa oportunidade para ele apresentar o trabalho dele. Obrigado, é um prazer. Obrigado, Cássio. Fazendo a chorar aqui, né? Jailton, fala um pouquinho aí, Jailton, do Flor e Barro. Boa noite. Falar de João Quaresma é aquela história, né? É saber que não existe idade para ser artista, para ser poeta, para ser escritor. Muitas vezes as pessoas alegam a sua idade, o seu cansaço para não fazer as coisas. E a gente sabe que isso não é verdade. E deixar assim um alô para tanto quanto você, que tem essa força de divulgar a cultura, pelo seu trabalho que faz junto com a gente no Flor e Barro, né? E dizer que Caruaru, Tacaimbó e tantas outras cidades descubram os grandes artistas que tem, que seja na música, na dança, na poesia, em qualquer lugar. Mas existe muita gente escondida, vamos dizer, mas de grande valor, né? E que sejam prestigiados pelas grandes autoridades das cidades. Que massa. E leva um abraço bem grande para a tua família, para a tua garotinha lá e para o Flor e Barro, viu? Certo, obrigado. Obrigado, Jailton. E agora, Mary, né? Tem que falar em nome, no seu nome, em nome da tua irmã, tá?
para teu pai aí. Fica à vontade. Eu digo assim, falar de papai é sou eu de saia. Ele sou eu de saia. Ah, entendi. Entendeu? Entendi. Porque eu sou a cara dele em todos os aspectos e a personalidade também. É a mesma coisa, um só. Então, quando eu disse assim, Quinho, vamos levar papai, trazer papai para aqui, é porque eu sabia que a gente precisava mostrar isso. Né? Que ele tem um amor incondicional para o Tacaimbó. E isso precisa ser mostrado, né, fixado e mostrado a todos. Então, a gente tem muito orgulho dele, todo mundo sabe disso, ninguém nunca deixamos de dizer isso. E aproveitar o que já eu disse, que as pessoas percebam que nos lugares que vocês moram, existem grandes artistas, e que esses artistas contam a história vividas por eles, como ele terminou de contar nos cordéis. Então, a gente tem só que agradecer a você a oportunidade. Muito sempre, obrigado. Continue assim, incentivando do pequeno ao grande. Verdade. Obrigado mesmo. Obrigado. Passa aí para ele o microfone. Obrigado, esse mesmo. Leva um beijo para a tua turma lá, para todo mundo, né? Ontem eu mostrei no Instagram, não sei se vocês viram, é seu Vicente, lá na Serra do Zumba, viu? 80 e tarará também, cuidando do gado, subindo serra, tá tudo no meu Instagram, só é vocês procurarem lá, programa que um Ramalho. E é isso, gente, é a gente mostrar a criança, o jovem, o adulto, o idoso, tá? Todo mundo. Vem me mostrar, entra, vem cá, quer me mostrar alguma coisa, chega. Os seguidores? Oh, meu Deus do céu. Um abraço para a família de seu Vicente, lá na Serra do Zumba, viu? Eita, Caetano do Gás, um abraço. Maico, Pedro Maico Quinho, muito obrigado. Ô, menino, meu Deus do céu. Valeu, gente. Fátima Mendonça, muito obrigado. Parabéns ao meu irmão João Quaresma, Maria Araújo. Tá, muito obrigado. Paula Santana, que lindo o que o Erickson falou. Parabéns por essa amizade tão linda. Obrigado, Maicon. Obrigado, Pedro Maico, Flávia Mendonça. A todos que fizeram essa homenagem, nosso muitíssimo obrigado, Paula Santana. Nós só temos gratidão por sua vida, meu amor, e que Deus te proteja, segue sempre, cada segundo de sua vida, meu amor. Vera Moura, minha prima lá de São Paulo, um beijo, Verinha, para você, viu? Deus te abençoe, para o mês estamos chegando aí. Maria e Damião tá indo de madrugada, viu? Idinha, e para o mês eu chego, se Deus quiser. Vou para um casamento lá. Ângelo Nunes, seu João Quaresma, o poeta dos poetas, parabéns. Olha, coisa boa. Pessoal marcando presença. Eliette Monteiro e Glebson Silva. Tá certo? Pessoal da sua família, tudo mandando aqui um alô, um abraço. Coisa boa, né? Você sabia que eu ia trazer eles aqui no palco assim, não, né? Não, não sabia. Foi surpresa, não. Não foi? Surpresa, eu foi. Eu gosto de fazer uma surpresinha pro povo. E esse foi meu primeiro neto, né? Primeiro neto, né? Primeiro neto. É isso aí. Então, muito obrigado pela sua presença, viu? Paulo, você vai entrar agora? Tem um vídeo? Já é? Vídeo que chique, a gente vai encerrar com o vídeo. Ah, então beleza. Tem, antes da gente encerrar, ainda tem algum vídeo? Tem não, né? Terminou tudo, não foi? Olha, muito obrigado, viu? Obrigado a você por essa oportunidade que você deu a gente. Muito obrigado. Onde é que a coisa aqui, Paulo? Deixa aqui. Tá falando aqui o dele. Não, tá no volume. É tudo ao vivo, viu, gente? Eu não improviso. Vai passando aí. Obrigado, disse Paula. Pode entrar, entra, Catula. Quem sabe faz aquela... Não tem a secretária do Faustão, a secretária do Radinho? O que é que tem que tu entre? Ah, mas não tem. Gente, ó, que coisa boa, viu? Ter vocês aqui comigo mais uma noite. Eu pensei que só ia ser uns 20 minutos, 30 minutos, 40 de programa. E a gente ultrapassou mais de uma hora de programa, né? Não só com a história de seu João Quaresma, tá? Mas também com essa homenagem a Maicon, viu? E com as pessoas marcando presença, mandando um alô. É muito importante mandar um alô para quem está participando, viu? Muito obrigado ao pessoal da música, da dança, do teatro, do circo, da fotografia também que está aqui, né, com a gente, tá? Pessoal da poesia, pessoal das esculturas lá de Brejo. Enfim, pessoal do Tacaimbó, nosso muitíssimo obrigado. Brejo, São Caetano, obrigado, Floibal aí, né, que trouxe essa figura maravilhosa. Obrigado, Cássio, também por estar aqui. Seu João, que Deus te abençoe, viu? É você também. Muita luz, muito obrigado pelos presentes, tá? Vou tirar cópia de algumas coisas aqui e vou levar para lá. Leve mesmo. Pode levar. Pode levar. Muito obrigado, que Deus lhe abençoe, tá? Igualmente. Gente, ó, antes de encerrar, eu gostaria aqui de fazer uma oração, que é a oração do Papa, que eu sempre faço aqui, né? E no final vamos ter a cantora Paula Santana numa grande homenagem para Pedro Maicon, tá? Não saiam daí não, tá? Mas antes dela cantar, eu vou ler a oração do Papa para todos vocês que estão em casa e para todos nós. Senhor, é com muita tristeza no coração que suplicamos pela tua misericórdia.
Curai as pessoas que estão nesse momento implorando pela vida e implorando a tua misericórdia. Meu Deus, pedimos perdão pelos pecados cometidos e pela blasfêmia contra o Espírito Santo. Vem com teu espírito de cura e libertação. Volvei teu olhar sobre a humanidade. Nós precisamos de ti, Senhor. Esmaga esse vírus que tantas vidas já levou. Que o mundo reconheça que só o Senhor é Deus de poder e glória. Oremos em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Tá bom? Que Deus abençoe a todos vocês, tá? Muita saúde, muita paz, muita alegria, que proteja as pessoas que estão nesse momento, né? Nos hospitais, né? Nos viadutos, nas ruas, nas BRs. Quantos peregrinos não estão por aí, né? Sem família, sofrendo. E eu tenho certeza que Deus, nesse momento, vai estar lá auxiliando essas pessoas, tá bom? Eu gostaria de convidar minha amiga Paula Santana, né? Agora vamos ter um vídeo aí maravilhoso para encerrar o programa com Paula Santana e dizer a vocês, gente, servir é a tarefa das grandes almas. Quem não vive para servir, não serve para viver. Que Deus abençoe cada um de vocês. A gente encerra este programa de hoje com a família de seu João Quaresma, tá? Família, que é a base de tudo. E com Paula Santana cantando para ele, Pedro Maico. Tchau, tchau. E até a próxima semana, se Deus quiser e assim permitir. Valeu. Beijo. Essa música eu dedico toda especial para o amor da minha vida, Pedro Maico. Esse é o nosso hino. Lembrar, corro risco sem o perigo.
Música.